responsible. Welcome and enjoy yourself. Deixa.
Bora, malta, é trocar aqui, é trocar aqui. Quem é o último? Ai! Boa! Outra!
Fechou, fechou. Resgata, Flávio. Resgata, vai. Isso, Flávio. Era isso. Fica em último, Sérgio. Tocá. Anda, tá show! Homem agora! Vem, é aqui! Aqui um! Já! Isso! Tá show! Contra vocês! Casos claros. Bora, bora, bora.
Fora tem estilo. Meu! Vai, que é meu também. Não, pô!
Vai, vai! Malta, gente! Vem, vem!
Rui, anda, anda, Rui, anda. Anda, Rui, baixa no meio, baixa no meio. Isso. Exatamente. Meu, Flávio. Não, não, não! Ei, ei,
Vai, gol, vai, bora! Meu? Vai, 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 vai
Aguenta, vai, pessoal. Depois todo. Não, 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 não